pessoal, hoje é dia 21 de fevereiro de 2015. O Luquinha tá fazendo exatamente 3 meses hoje. Fala, Lucas! Né, neném? De muita gostosura, né, meu amor? Lindão. Fala, Lucas! Gostosura! Fala, gostosura! Eu vou enxergar aí, né? Vai lá. Me molhei aqui, não podia. Lindão da mamãe! E aí, Lucas, tá gostando do banho? Vou cortar essa porta aqui, né? Tá bem. Tá gostando do banho, né? Que que foi? Ele gosta de banho, né? Pronto. Aí agora eu faço assim, quer ver? É, agora você é pequenininho, mas quando você crescer, você vai ver e vai dizer, meu Deus, a minha mãe era maluca. Eu seguro ele aqui assim. Aí enxagou ele. Né, amor, mamãe? Essa mãe é doida, né? Vamos sair que tá frio. Se ouviu, se o completo. Deixa eu ir aí, mãe. Preciso secar meu pé primeiro. Senão. Bem rápido pra ele não ficar com frio, né, meu amor? Ele já tá com frio, querido. Bota assim. Não encostar no chão. Pega aqui. Ele aqui assim. Lindão. Ai, amor, bota assim. Ele é um elefantezinho. Né, meu amor? Pronto. Essa toalha não é muito grande, não. Olha o braço, garoto. Eba! Muito gostoso, muito gostoso, muito gostoso. Aqui. Agora segurar ele aqui, né? Meu filho, você... Olha. Nunca chorou tomando banho. Nunca. Ele só chorava quando eu secava o cabelo dele de um jeito diferente. Agora ele não chora mais, né, meu amor? Mamãe já sabe como é que faz pra secar o cabelo dele sem ele reclamar. É por isso que ele chorava? É, ele chorava porque quando eu tirava ele do banho, uhum, e quando eu ia secar o cabelo dele, eu fazia assim, ó, e ele não gostava. Oi, Luquinha! God bless you. Deus te abençoe, meu filho. Com muita saúde. Vamos botar a fralda aqui rápido, porque a Mira tá sempre pronta aqui. A Mira dele. Qualquer coisa a gente cobra-se. Olha quanta curvinha gostosa. Menino, que você tem. Mãe, mamãe, não só mamãe, papai também, né? Ama todas elas, apertar todas elas. Assim. É, Lu? 3 meses, né, amor? 3 meses. Lindão. A gente terminou. Agora a gente vai secar aqui embaixo do braço dele.
sempre boto demais, não consigo. É por causa do... Assim. Olha o cabelinho. Lindão. Vou botar a blusa. Assim. Lindão. Ele tá distraído com você. I'm so sorry. Sorry. Geralmente, quando chega nessa parte, ele chora. Né, neném? É, a mãe sabe. A mãe deu uma pancada no microfone aqui, menino. É, foi mal. Coutinho. Olha como sua mãe tá rápida. Desperte já no banho, na arrumação. E o pai, como é que tá? Meu pai tá aproveitando a visão. Contemplando. Cara, olha, manchou aqui a blusinha dele. Quando ele é, quando ligou. Antes eu sentava no banheiro mesmo, eu secava o cabelo dele, ele não gostava. Mas não gostava mesmo. Eu vou usar isso aqui. Ficar entre os dedos. Se bem que o cabelo dele é mais importante que isso aqui. Vou secar o cabelo dele primeiro. Depois eu faço aquilo ali. Depois que eu comecei a secar o cabelo dele assim de pé, ele não reclamou mais. Né, menino, mamãe? Arrotou de novo. Que bom. Quem que é aquele menino lindo ali, hein? Quem que é aquele menino lindo? Quem que é esse menino lindo, hein, amor? Quem que é esse menino gostoso? É, quem que é? Quem que é, amor? Quem que é? É você. Ai, meu Deus, quanto gostoso. Um corpinho só. Legal, né, amor? Na nossa época, a gente não tinha esse negócio de gravar assim, né? Nossa, na nossa época, parece que a gente é bem velho. Mas não tinha. Quer dizer, o teu pai tinha, né? Teu pai sempre... A gente não tinha, não. Olha. Esse cabelo, hein, garoto? Hein, amor? Hein, amor? Tesourinho da mamãe. Quem que é tesourinho da mamãe? Quem que é? Quem que é tesourinho da mamãe? É? É você. É? É você. Lindão, né, amor? E agora já é cabelo seco. Agora eu vou secar a mão dele. Entre os dedos. Cara, ele tem o dedo comprido. Olha só. Vamos secar os dedos. Tem que secar bem. Manda um tchau pro pessoal, Lu. Manda um tchau pra posteridade, Lu. Pra posteridade, neném. É isso aí, rapaz. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, clique aqui em cima e inscreva-se. Isso nos ajuda bastante. Vocês também podem estar me seguindo aqui no Facebook. A gente gosta muito de interagir com vocês. Se você tiver um tempinho, dá uma conferidinha nesses vídeos. A gente fez especialmente para você.